Então, primeiramente, eu gostaria de agradecer a eMasters. É uma honra para nós estar aqui hoje. Nós vamos falar um pouquinho sobre Firebase, um dos principais serviços dele, e mostrar um pouquinho, tentar mostrar na prática, porque está sendo um probleminha aí técnico, está tendo um atraso em relação, por causa da internet. Então, nós vamos tentar mostrar dentro do possível aí. Não, mas vai sim. Mais que colocar fogo nessa sala, não vai acontecer. Então, eu sou o Fabrício Bedin, trabalho como técnico em informática e eletrônica. Comecei há pouco tempo a trabalhar como desenvolvedor full stack, Ruby on Rails. E eu trabalhei bastante tempo com design. Então, agora, praticamente, que eu comecei a entrar na parte de programação, e estou curtindo bastante. Uma área top demais. Ricardo, sou eu. Né? Bom dia a todos vocês. Como a gente já tomou um certo tempo, eu não vou falar muito sobre mim, só para nós poder partir para o nosso foco. Então, aqui, a gente vai mostrar o quanto você fazer isso tudo é super, super fácil, simples. Vocês vão ver que a gente controla uma luz com um código-fonte de 5 linhas, 6. E a gente quer mostrar também que você consegue usar ele para fazer muito mais coisas do que simplesmente fazer só algo para esse cara aqui. Né? A gente quer mostrar que é possível fazer algo para a tua calça, para o teu carro, casa, usar um sensor de luz, pressão, o que for. Tá? O nosso foco aqui é esse. O Firebase... Ah, então... Para nós mostrarmos isso, a gente fez aqui uma figura mostrando tudo o que a gente usou. Por exemplo, a gente usou de linguagens, a gente usou Java, React, usamos o Kotlin, usamos JS, usamos C, usamos Johnny Five, usamos N coisas para mostrar o quanto você consegue fazer hoje, né? Você consegue fazer isso, sabe? Tudo. Qualquer coisa. Tá? O nosso foco é esse. Inclusive, a gente usou uma API chamada Face API. JSON, valeu a dica. A gente usou ela. Tá? Firebase, então, ele foi criado em 2011. Em 2011, fundou, né, Firebase Inc. Google, como eles fizeram com outras coisas, viu que era algo bom. Em 2014, foi lá e falou, é meu. Tá? E aí, no Google I/O de 2016, o Google mostrou Firebase e, desde então, a gente começou a ler sobre isso, fuçar com ele, testar. E a gente vai mostrar hoje o que a gente fez nesses últimos tempos aí. Firebase é bem conhecido, né? Tem alguém aqui que nunca usou Firebase? Eita, só 4. Imaginei que fosse. As outras pessoas usam para quê? Web? Quem usa para web? Especialmente caramba, mobile. Quem usa para fazer app para iOS? Levanta a mão. Só 4? Quem usa para fazer app para Android? Levanta a mão. Aê! Bom, e quem usa ele para outras coisas? Fazer fazer um sistema que controla a casa, carro. Alguém usa? Só 2. Ainda bem, que aí o que nós vamos falar é coisa nova, né? Senão... Beleza, então, aqui a gente pegou essa figura ontem à tarde, então são alguns serviços que o Firebase tem, né? Alf, Cloud Functions, Firestore, Storage, MLKit, né? Machine Learning e outros. Aqui tem uma questão sobre ser free ou não. Tem algumas coisas que são free, por exemplo, o Push, que é o Cloud Message, é free. Tem algumas outras coisas que é free. Conforme você usa, aí você vai ter um certo custo. Tá? Então, não é que ele é free ou não. Você tem que ver o que você usa para saber se ele é free ou não. Tá? Bom, aqui tem alguns serviços. Ele tem, acho que uns 20, lá se vai. Nós usamos aqui, ao todo, foram 7 serviços, começando pelo Real Time, né? Database, que ele é um banco de dados
NoSQL que você pode ligar. Por exemplo, ali tem um Samsung S6, vamos chutar, tem um Motorola G5, Note, tem um Asus Fone, tem alguma outra coisa. Quando qualquer um deles mudar banco, os outros vão ler isso, sem você ter que ficar indo lá, ver, ler e tal. Ele já manda para os outros falando, ó, mudou banco X. Pronto. Aí vocês vão ver que você consegue fazer isso muito fácil, tá? E é o que nós vamos mostrar aqui. Com 5 linhas de código, tu faz um... Então, nós usamos aquele serviço, usamos o Firebase Cloud Message, que é o, que é o antigo C2DM, né? Para quem tem mais que 22, que nem eu, é o antigo C2DM, que é o Cloud to Device Management, depois virou Google Cloud Message e agora virou o FCM, Firebase Push Notification, e me fugiu o nome, que está aqui, Firebase Cloud Message. Então, você consegue fazer push free, você consegue mandar dados de até 4K, tá? Free, você pode mandar quantos pushes? Calma, Lívia, calma. O interessante disso, do Firebase Cloud Messaging, é que o dispositivo não precisa ficar conectado diretamente com a internet, verificando se algo foi alterado. Por exemplo, acompanhando uma partida de futebol, tem um aplicativo que exibe o resultado do placar. Você não quer que toda hora ele fique conectado na internet, ocupando recursos do aplicativo. Você quer que ele vá lá, receba uma atualização, quando tem uma atualização no banco. Então, é bastante usado para isso, para avisar o device que tem algo modificado no banco, que ele pode ir lá e buscar, ou pode ser mandada a mensagem diretamente para ele. Bom, nós usamos também o storage, que você salva vídeo, fotos, etc., né? Mídias, em geral. A gente usou o Cloud Functions, que você consegue criar uma função que você liga serviços dele. Quando acontecer alguma coisa, você pode fazer algo. Por exemplo, a gente usou aqui, quando abrir a porta do REC, ele manda sinal para um site que vai ligar a câmera, reconhece a face e salva isso. Então, você consegue fazer algo desse tipo aí. Tem o ALF, né, que você consegue fazer sistema, que se loga usando Face, Twitter, GitHub, Gmail e vários outros sistemas, e você consegue fazer isso de uma forma muito fácil também, assim como os outros serviços. O Machine Learning Kit, que é um dos mais novos, ele foi lançado esse ano, e você consegue fazer coisas como reconhecer face, reconhecer se o cara riu ou não, ele reconhece o olho direito, esquerdo, então você consegue fazer sistemas. Por exemplo, nós fizemos um sistema que ele reconhece quando que eu ri, ele vai mandar um sistema para a nuvem que manda push para um kit. Então, a gente liga isso tudo. Você pode fazer coisas como você só vai ligar a luz quando você ri, né? Acorda cedo e só vai ligar a luz caso você ri, né? Você fala, oi, dia, bom dia, sol. Você pode fazer coisas assim. Hosting, você consegue mandar para a nuvem uma página que só contenha HTML, JavaScript e CSS, que já está show. Uhum. Porque nós fizemos aqui uma aplicação React, e foi hospedado no Firebase Hosting. Está funcionando certinho, é ótimo para isso. Bom, então foram esses serviços que nós usamos. Porém, a gente queria usar ele. Nós usamos com o Node, MCU, usamos com Arduino Uno, usamos com Arduino Nano, usamos com Arduino Mega, usamos com Android Things, né? Raspberry Pi 3, Model B. Só que, quando você cria uma conta lá, projeto novo, aqui você está no console dele, né? Isso. Quando você cria algo lá, você vê que você só consegue usar ele para iOS, para Android e para web. Só que, graças ao bom Deus, existe o código, né, open source, então você consegue reutilizar ele em outras coisas.
Então, nós usamos uma lib do NPM para usar com Node.js. Usamos uma lib para usar com o Node, né, MCU. Porém, Node MCU funcionava até semana passada. Tá? Era só você ir no banco de dados dele, pegar um database secret e usar. Agora você precisa usar o Firebase Admin SDK. Isso no Node. Tá? Então, não é tão simples assim. A gente foi testar anteontem, antes de vir para cá, e aí a gente viu que não funciona mais como a gente fazia até então. Tá? Na verdade, a parte de ser descontinuada o Firebase Database, os secrets do banco, vai ser até o final desse ano, o tempo dele útil. E depois disso vai ser descontinuado. Mas ocorreu um problema no Node MCU que nós estávamos usando, já não está mais conectando do jeito que estava conectando antes. Então, eu não sei se eles mudaram algo depois disso. E agora não tem nenhuma biblioteca pronta para usar que nós estávamos usando. Então, esperar alguém com boa vontade para criar uma biblioteca para conseguir usar de novo. Ou nós, né? Quem sabe? Bom, também funciona pro Finks, né? Android Finks. Alguém aqui já usou Android Finks? Ninguém, mas eu vi que vocês programam para Samsung, Motorola, etc. Você usa o mesmo código. Tudo o que você fez, você usa para ele. Reusa tudo. Ou seja, é muito show. A única coisa que você vai usar a mais é que você vai ter algo para ler as GPIOs. Só isso. O resto é tudo igual. Tá? Então, você consegue usar Android para criar coisas para tudo. Carro, TV, relógio, o que for. Nós estamos usando no Raspberry Pi 3 Model B, que está aqui, não sei se todos conhecem, acho que sim. Raspberry Pi 3, acho que todo mundo viu já, né? Ou já usou. Tá, a Lívia falou que sim. Tá, então você consegue também usar no Android Finks. E aí vocês devem estar pensando, funciona mesmo? Acho que não. E aí, que Deus nos ajude e vamos para os cases. Vamos começar pelo último, que é o mais fácil. Sim. Quero ver. Nesse case aí, o que acontece? Nós temos um Arduino Mega com alguns sensores conectados a ele. Então, por exemplo, foi criado um sensor que lê se a rede elétrica tem energia ou não. Já é um sensor bem simples, baratinho, com LDR, LEDs, diodos e resistores. Então, basicamente, se tiver energia, liga o LED. Se ligar o LED, o LDR vai ler que tem energia e manda o sinal pro Arduino. Então, por exemplo, faltou energia, o Arduino se conecta com o Node.js num script que está rodando na máquina, manda um sinal troca um dado no Firebase Real-Time Database. Aí, o Firebase Functions lê esse dado, vê que foi alterado, manda para o Firebase Cloud Messaging para mandar um push para o aplicativo avisando que está sem energia na empresa, está sem energia no lugar que está lá. Então, tem uma função que vai ler que está sem energia no Real-Time Database também, hospedado no Firebase Cloud, Firebase Functions. E, por exemplo, ficou 20 minutos sem energia. Ele vai mandar um sinal para desligar o servidor. Retornou energia. Vai testar 5 minutos depois que retornou energia, manda um sinal para ligar o servidor. É algo que foi feito pensando em controle do servidor, controle de algo que por device. Eu não quero instalar no local. Tem que ligar o servidor manual. Isso aí não existe mais. E, por exemplo, tem um aplicativo React hospedado no Firebase Hosting, que lê também isso, e tem alguns controles. Pode ser desligado o servidor, ligado, tem a parte de coolers, se aumentar a temperatura demais dentro da sala do servidor, dentro do rack do servidor, ele já manda um push notification também, avisando que tem uma temperatura alta,
e já liga um banco de coolers, liga um climatizador, backup que tiver na sala. Dá para fazer muita coisa com isso. E é um circuito simples, é um valor muito baixo, que você pode montar e ter algo sensacional nas mãos. Tem uma ferramenta forte. Vamos testar? Eu acho que é isso. Bom, a gente vai testar agora. Nós já montamos o circuito aqui. Será que a gente consegue mostrar? Será que a gente consegue mostrar pela câmera? Ou não? É que se mexer aí, pode soltar algum fio. Que mexeu no e incendiar a sala. Mexeu no outro, eu acho. Câmera. Aí. Eu acho que é melhor não mostrar. Depois, se alguém quiser vir ver aqui, porque senão a chance de soltar algum fiozinho... Eu acho que já está solto aí, mas tudo bem. Então, o Fabrício está rodando Node, né, que se liga ao kit. Sim, deixa eu abrir o script dele só para mostrar como é que foi feito. Arduino. Aqui. Então. Por exemplo, são uns testes simples que ele vai ler no banco de dados. Se acontecer algum evento lá de troca, se for zero, se for um, sei lá, ele manda. Ele altera outro dado. Ele vai ler, conversar com o Arduino em si. Se tiver alguma alteração nos sensores, alguma alteração, algum evento acontecendo, para ligar um relé, desligar um relé, o sensor de temperatura, enfim, ele vai ler esses dados e mandar para o Firebase. Ele faz essa comunicação com o Arduino, instalando o Firmata no Arduino. Instala o Firmata, que é uma lib pronta, então só carrega o Firmata no Arduino e quando tu roda o script node nele, ele começa a se comunicar como se fosse... ele deixa o Arduino como se fosse um device, um periférico do computador. Aqui então, também só chama atenção para a linha 8, que é a linha que ele vai ler os dados lá no nosso JSON, banco JSON. Então, quando ele lê um novo dado, ele está fazendo ali na linha 10, ele lista... por chave, order by key, on, e quando que ele lê, ele já vai entrar ali na linha 11 e começa a fazer esse código aí. Esse script simples é só para ligar e desligar um banco de coolers, que aqui nós estamos mostrando só com um cooler. Então, essa aqui é a aplicação que está hospedada no Firebase Hosting, que é em React. Então, aqui é um painelzinho de controle bem simples, onde mostra a temperatura atual, mostra o status do servidor, status de energia. A parte do status do servidor também foi feito da mesma forma da energia. É um cabo USB que, se tiver energia no USB, significa que o servidor está ligado. Se não tiver energia, vai estar desligado. E ele faz algumas funções, conforme o valor que tiver aqui. Por exemplo, se faltar energia... Deixa eu desligar... energia aqui. Olha o choque. Ele comunicação... desligou energia agora e mostra isso. A câmera para mostrar que eu recebi um push aqui. Eu recebi um push, né, que já foi feito pelo servidor. Acho que vocês não vão conseguir ver. Mas a gente instalou o Visor aqui. Sim, que aí eles vão conseguir ver a tela. Só eu vou precisar usar uma porta USB aí. Okay. E starta o Visor aí. Só um segundo. Tá, então vai mostrar o push ali. E para quem torce para o Santos está ganhando de 1-0 do Vitória. Mostrou ali um push. Mas eu nem acompanho o Santos. Eu não sei se está... Virou santista. Aqui é Grêmio, rapaz. Não está querendo mostrar. Bom, vocês têm fé? Vocês vão ter que ter fé de que vocês estão vendo push aqui em cima. Provavelmente quem senta aqui perto consegue ver um push.
Será? Aí, ó, ali em cima, um push falando que faltou luz. Certo? Então, voltou energia. Tem energia. Está tendo um tempo maior. Aí. Chegou o push, volta para a câmera, falando que a luz foi restabelecida. E o Santos continua ganhando. Está ali, ó, a luz restabelecida. Beleza? Ah, deixa eu abrir o app aqui também, que está usando real time. Cadê o... Então, por aqui, dá para desligar, ligar o servidor. Por exemplo, eu vou mandar um sinal de desligamento para o servidor. Ó, eu só coloquei uma lâmpada para simular que ele está ligado diretamente no botão de ligar e desligar o servidor. Tu liga esse cabo no botão de ligar, aí quando manda o sinal, ele manda o sinal de desligamento. Então, ele vai ficar testando até que o servidor desligue ou não. Quando ele desligar, que eu vou tirar o cabo, vai simular que ele desligou. Aí ele reconhece que foi desligado e já mostra que pode ligar o servidor novamente. Aqui estando a temperatura, acredito que eu não vou conseguir chegar a 30 graus aqui. Que tem uma função que liga o banco de coolers quando passar de 30 graus. Eu acho que não vai conseguir. O banco de coolers está aqui. Vamos ver se ele vai ali. Então, eu consigo ligar e desligar ele ou com a função da temperatura em si. Muda para a câmera para mostrar o app. Não, mas para mostrar o app que a gente fez, que também está ligado ao mesmo banco. Deixa eu aumentar aqui. Que câmerazinha ruim também, Fabrício. Não é o iMac, né? Também não precisa pisar. O REC, então, ele fala que está com luz, com o REC... fechado, o cooler ligado, certo? Bom, esse case rolou, vamos para o próximo? Uhum. Ó, yes, um foi, vamos para o próximo. Então, sobe para o slide seguinte que eu comecei pelo último. Bom, esse, não, o de bar, não, primeiro? Não, esse aí, sobe um. Esse a gente usou... o instrumento conhecido como ocarina. Quem joga Zelda conhece, né? A gente usou esse carinha aqui que eu comprei de uma tribo de índios no interior, numa ilha em Salvador. E a gente usou ele para chamar chuva. Não. A gente usou ele para, conforme a nota, dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, ele vai ligar luzes e LEDs conforme a nota que eu toco. Era para ligar umas lâmpadas aí, só que tem um probleminha técnico aí antes. O código-fonte, tem como abrir aí? A gente também usou um cara chamado FFT, que é Fast Fourier Transform, que ele consegue ler o som e consegue dizer para uma partição, uma nota dó, ré, mi, fá, sol, lá, si. Esse é o código da ocarina. Então, ele se liga ao banco... Espera, pausa. Só um pouquinho. Isso está ali na configuração da linha 17 até a linha 24. Né? No código da linha 34 ali, vocês estão vendo que eu estou criando uma instância, MIC, né? New, P5 áudio, depois estou criando a instância de P5.fft. Ali que ele vai ler a nota e depois, conforme a nota que ele lê, ele salva no banco que está nesse código aqui. Então, aqui ele salva... A nota aqui é lá, a nota lá vai ligar o LED LAMP 6 e assim por diante. Então, só startar aqui o código que está rodando no meu note. Só um segundo, notas ocarina. Deixa eu deixar só um pouquinho. Vou deixar um painel, alguma coisa para o pessoal conseguir ver. Aí. Beleza, vocês viram que ligou... Ah, tinha que mostrar ligando os...
Os LEDs. Tem como filmar aí, mostrar com a câmera? Aí eu toco de novo até para mostrar os meus dons musicais. Sanfona, vai, para vir com ela aqui para trazer a sanfona não é muito fácil, né? É um dos dois, boa. Consegue mostrar aí? Não. Foi? Ai, ai, ai. É difícil. Posso? Vai? Segura. Não dá para ver. Não dá pra ver. Ah, então. É, então vocês vão ter que ter fé de novo e os LEDs ligaram. Bom, aqui nós usamos o RealTime, Database, o Push. Aqui nós estamos usando uma lib P5, usamos a FFT enquanto o Fabrício está quebrando tudo aqui. Agora parou. Bom, estamos salvos, não vai pegar fogo. Meu Deus. Cara, isso aí vai. Não vai dar certo, mas vamos. Slides aqui que é melhor. Bom, segundo case funcionou, ó. Estamos bem. Vamos pro terceiro. Qual que é esse? É esse quando que abre o. Ah, tá. Então, nesse case aqui. Suponhamos que o servidor está dentro de um hack. E nós não queremos que ninguém invada aquela sala e abra esse hack. Nós queremos deixar uma proteção para ele. Então, foi pensado da seguinte maneira. Quando que alguém abrir o hack do servidor, ele vai acionar um push button, que vai mandar um dado para o Firebase Realtime Database. Então, vai avisar lá, sensor, porta 1. Aí, o Firebase Functions vai ter uma função lá que vai ler esse dado. Opa, abriu a porta. Então, ele vai mandar um push para o celular, avisando que foi aberta a porta. E também ele ativa um script da câmera. Vai ter uma câmera no servidor que, quando a pessoa abrir a porta, quando ela reconhecer que tem uma face, vai pegar essa, bater a foto e mandar para o Firebase Storage. Então, o que acontece? Quando que o celular receber que tem receber um push, que foi aberta a porta, ele pega a última foto do Firebase Storage e mostra na tela. Ó, tal pessoa está abrindo o hack do teu servidor. Vamos testar? Vamos. Deixa a tela que salva, que é que reconhece. Tá. Tu colocou como um já o valor lá para o hack? Aberta? Sim. Tá, então muda para zero, depois eu starto aqui. Então, vamos supor que... Pera, esse aqui mostra que o hack tá fechado no canto aí. Tá. Quando ele mudar para um, que abre então, o hack... Por exemplo, foi aberto o hack agora. Aí, se a internet ajudar, vai mudar. Tá com um pequeno delay para mandar para o Firebase. Acho que vai ter que mudar lá no 1 lá. Muda para 1 que é... tinha que arrumar coisa. O script está rodando, ele está abrindo o hack, só que não manda sinal lá pro Firebase. Tu está com sim, com rede? Com o console aqui. Bom, como o Firebase parece que estamos com uma rede com pequenininho, delay grande, a gente vai direto no console, plano B, né? Para mudar o valor para 1. Dizer que o hack foi aberto. Aí a internet... Vai, internet. É por isso que não está indo. Agora tá. Estamos só com um pequeno probleminha de rede. Só um segundo, acho que logo vai ir. Oi? Pois é.
É esse para o meu projeto mesmo? Sim, Intercom. É Intercom? Deveria ser. Vai direto lá no real time. Ou deixa eu ver se eu estou com acesso. Tá, agora você mudou para 1, porque aqui mostrou. Então aqui vocês vão ver que ele mudou para 1 e ele passou a reconhecer a face. Então eu vou colocar a minha rica face aqui. É, ele reconhece face a cada 20 minutos, então eu vou ficar 20 minutos aqui. Não, acho que ele foi já. Pode ver lá. Ele já reconheceu ou deveria reconhecer e salvar no storage. Então vocês vão ver uma cara de pânico aí. Reconheceu, tanto é que eu já recebi push aqui, ó. Consegue mostrar a câmera? Ou antes mostra a foto aí e depois... Então, aqui ele vai mostrar a selfie capturada. É, tá, então, tá difícil, acho que a parte da mostra internet. Mostra a câmera aí, só para mostrar. Aí ele salvou a foto, mandou para o app, push, e a foto tá aqui, ó. Certo? Bom, beleza. Só falta um case, que é o que nós não vamos conseguir mostrar pela rede. Aqui nós estamos usando o Android Things, que está usando um sensor HCR de proximidade. Quando ele está a menos que 50 centímetros, ele começa a tocar um som. E aí tem um app que só quando eu ri, ele vai reconhecer que eu ri e manda para a nuvem, que manda, vai mandar push para o kit, que vai tirar esse som. Aí, deixa eu ir para o código, só para vocês verem o quanto é fácil, que isso era um dos nossos focos para essa palestra. Está aqui o Intercom Alarm Raspberry Pi. Então, tem o código para o app mobile, que é o que eu mostrei antes para vocês, push e tal. Ele está aqui. O código para o Things está aqui. Percebam que é exatamente igual, né? Tem a pasta Java, tem o res. Então, aqui nós temos um código core que cuida do ciclo de vida do app, que se liga ao Firebase, né? Real-time. Aqui é os códigos onde ele recebe o push, tá? E onde ele manda o token para o banco. Aqui nós temos a tela main, que ele só vai usar a porta GPIO chamada de BCM20, que está lá na linha 46, perdão, e vai usar a GPIO com o nome BCM21, que vocês estão vendo ali na linha 47. Então, aqui ele vai dizer que vai usar essa porta nesse formato GPIO, Direction In, né, para ler algum dado, receber um dado. Está usando essa outra porta GPIO para saída, out, né, começando com valor low, zero. Aí tem uma lógica aqui que ele vai reconhecer a distância. Então, se tiver menor que 50 centímetros, ele passa a tocar o som. Tá, isso é o código que está rodando no Things, lá no Raspberry Pi 3. Tá? O código que roda no app, que reconhece a face, o Machine Learning está aqui, então eu estou usando o Machine Learning Kit. Aqui eu estou usando, que eu vou usar o All Classifications, que é para reconhecer a face, reconhecer olho, direito, esquerdo. Modo de uso, né? Accurate Mode. Aqui eu controlo a câmera, para sempre mostrar ela em pé. Tá? Controlo a câmera. Quando ela reconhecer uma nova figura, ele cai aqui. Então, aqui eu estou usando o Firebase Vision Image para reconhecer a face. Então, esse código aqui reconhece a face já, aquele código ali da linha 103 até a 107, ou seja, é um código super simples.
Aqui ele vai reconhecer as faces e a cada face que ele reconhecer, ele vai pegar o get smile probability, retornando um valor de 0 até 1. Tá? Então eu fiz um teste. Se for um valor maior que 0,85, provavelmente o cara riu. Então eu mando para o Firebase Hosting, que está usando um Firebase Cloud Functions, que push e faz o que tem que fazer. Nosso tempo já acabou. A gente não vai conseguir fazer esse teste por causa da rede. Mas eu só quis mostrar aqui como foi feito para vocês verem o quanto é simples usar, né? Machine Learning. Então, todos esses códigos estão no nosso GitHub. Depois, deixa eu até passar aqui para o próximo slide. Não deu tempo ainda para nós fazer um passo a passo de como configurar tudo. Está aberto. Mas quem quiser dar uma olhada com calma lá, tem todo o código. Se for abrir agora. Eu vou deixar só o link do nosso GitHub para. Aqui. Então, quem tiver alguma dúvida, que quiser chamar depois, mandar um e-mail, tiver a fim de fazer algo assim, fique bem à vontade que estaremos à disposição para isso. Bom, e se alguém tiver alguma questão agora? Isso. Fácil, de preferência. Bom, primeiro uma salva de palmas, pessoal.